LOL, tô gravando, ai meu Deus. O que que eu ai, falo? Meu Deus, tem um spy. O que que eu falo, Ganso? Tô gravando, ai meu Deus. Você fala do airshot que eu acabei de dar. Ai. Não. Oh, Jesus. Não era lá. Que o Gerard é um bosta. Não, ele fica zoando. Ele fica brincando com o nossa. Randa um demo, eu quero esse spy. Droga, não pude. Poder não é querer, Gans. Loooooo. Mito. Acho que não quero levar um HS aqui. Meu Deus, é outro HS. Não sei jogar de demo, não. Me rende. Só jogar de nego, ó. Mestre. Nego a jato. Quero você, eu... vem cá. What to say? That you only meant when. Eu que jogo de negro a jato. Eles empurram o carrinho. Fudeu. Empurre. What? Eu juro que tirei um tripstab. Oh, fui mijado. This is no good. Como assim, cara? Eu fui mijado. Oh, o cara acertando todos os tiros. Oh gosh. Meu amigo, vai ser feliz. Se você quer achar uma forma de matar um hacker, você primeiro. Ele tá de sniper. Você pega vacinator e pega sniper contra ele. Oh, você mata ele. Ele saiu. Ele acabou de sair. Oh. Não. Ok, dá. Vida. Oh, não, esqueci de pular. Spy. Eu tô largado. Pera, não tô não. DR, Spy DR. Matei. LOL, sério que ele ficou parado, ele não fez nada. Você me decepciona. Dá uma roubada, né? You disgust me. Amigo pyromaníaco. Random scout e... What? Cadê ele? Oh fuck, um heavy. Brass Beast, be careful. Eu não quero morrer. Você não quer morrer, mas Deadwing, Deadwing. Thank you, my friend. Until death do us apart. Qual é o problema desse scout, véi? Eu não sei. Mas eu ainda estou só aquecendo. Merda, também já fudeu. Oh yes, you are fucked, my friend. Ele sabe. He knows. Eu vou ter que mandar meu disfarce. Peraí. Yeah. Disfarçar pra Pyra. Ele sabe quem eu sou. Nope. Você é o chute de lado? Meu Deus, acabou a munição. Sim, ele sabe a minha identidade secreta. Você é o chute de lado? Chute lateral. Eu vim do HS no engenheiro, né? É, I see that. Vou pegar aquele sniper ali. Nossa, foi também. Ah, o cara tá de gerateira. Vai. Logo, dei stab nele mesmo. Ah, safaram. Caralho, como ele tá atacando aqui? Vai, tira sempre. Isso, menino lindo. Atendo, pô. Oh, o cara tá de sobre. Acho cara. Que eu vou ir coletar os robôs de salvage que eu vou precisar pra fazer a asa. Sim, eu vou fazer a asa. Faz scout aqui. Mano, kill him. Alright. Aquele sniper ali. Nem vou atrás dele. É bait. É, com certeza. Ele é um Zeref? Yeah. Seu discípulo. Vem cá, seu porra. Eu achei que você tá até xingando ele. É, ele é meu discípulo, com certeza. Vem cá, você também, vem cá, você também. Vergonha pra você, vergonha pra sua vaca, vergonha pra todo mundo. Você nem sabe do que você tá falando, você vê. Pronto. Mas. Vem cá, você também. Vergonha pra todo mundo, vergonha pra gente. Você também. Vamos lá, eu vou espalhar a vergonha aqui, maluco. Vergonha. Cara,
Tá, galinha FTW. Vergonha pra você, vergonha pra todo mundo. Vamos lá, vamos espalhar vergonha aqui. Vamos lá. Faz scout. Vamos espalhar vergonha aqui. Faz scout aqui atrás. Peraí, tá ficando bala. Correu. Toma essa facada na cara e tu larga a mão de ser trouxa. Você também. Vem cá pra cá. Opa! Peraí, mano, um tiro! LOL. LOL. Boa ideia, hein? Não, você não vai. Tá lagado. Really, nigga? Eu precisava daquela dispenser tão. LOL, eu travei em cima dele. Vem cá, vem cá. LOL. Oh, you are beautiful. Errou, dead. Gelado em cima da mesa. Errou. Mano, por que eu não acertei ele, velho? Errou. Spidey. Errou. They have too much spice. Vou nem puxar a faca. Besteira. Os caras manjam do que eu manjo, então não vou nem puxar a faca. Os caras manjam do que eu manjo. Nice analogy. Pessoas morrem quando elas são mortas, sabia? Ai meu Deus, pare. Você not não é o. Você não é o Miyashiro. Spidey. Você nunca vai conseguir falar I am the bone of my sword tão lógico foda quanto não. Ele. Memes, the DNA of my dick. A gente tem que mostrar a porra do vídeo pra ele algum dia, né? Com certeza. Oh, Spy. Ai. Vida. Oh, yeah. Sucks. Oh, yeah, Trickstab. Vem, oh, mais Jesus. Um. Mais um. Vê que eu tô confiante, não tô mais não. Eu queria que o Scout manje, ele sabe que eu manjo do que eu manjo. Tinha um Spy de Angel aqui. Matei. Tá porra. Servidor lagado. Really? O cara. O nome do cara é Thanos, ok. Ele tem desrespeito. Thanos é foda. It's ok. Engenheiro, coloca o TP pra frente, cara, na moral. He have respect. Felipe. Oh, I fuck this shit up. Como que eu erro tanto tiro, moleque? Please don't kill me. Ele escolhe eu, vem cá. Spy, filha da puta. Me dá essa vida, eu quero essa vida. Não, você não. Spy aqui, gente. Oh, Spy. Morreu no chicote, viu? LOL, ele é aquele para, nem vi. Próxima vez que eu morrer, eu passo. Não quero no carrinho, mano, na moral. That's BS, mano. Bullshit. Tá. Esses dias hoje eu escutei a abertura de Evangelion. Vai ter uma nostalgia lascada. A única coisa que eu quero saber algum dia eu vou entender Evangelion. You died as you live. Eu tô de flamethrower, como assim, mano? Não tô de end. Aparentemente os pais das novas gerações não sabem que o DR faz barulho. Oh, LOL. Nova geração. Que nova geração? Não existe nova geração. A melhor geração é a geração de Gold. Brincadeira. Ah, meu Deus, eu vou morrer. Isso tá muito louco, tem cara. Oh, that's bad. What you say? That you only meant well, but cause you did. What you say? Oh. Ló. Ah, ainda matei antes de morrer. Ló. Pegar o TP do Charaba. Oh, yeah. Valeu, Charaba. Viu? Quando você pega teleporte e agradece o dinheiro, ele se sente feliz. Isso ajuda. Oh, tô muito freak de novo. Não. Não.
agora vamos atacar ganso. Sabe o que significa? Nah. Chute de lado. Significa que vamos atacar. Chute de lado. Oh, Stanley. Yeah. I think you fail, Guns. Eu não tô falando, por que será? Aí não é o Stone, nada é verdade, sim, tudo é bait. O que você tem você pode na sua provar? Friend list? Oh, yeah, pera. Deixa eu ir guardar essas porra aqui. Magic XP. Ele me chama, mas não dá tanto. Fuck you. Slap my hand. Magic, tô sem vida. Obrigadinho. Peguei um. Vou pegar mais uma vez. Tá mesmo. Alright. Pau! Aê, matei o Ark, cara! Caralho, que felicidade da minha vida! Deixa eu pegar aquele. Vou pegar aquele pra mim. Droga! Droga, volta, volta, volta! Acabou o sanduíche! Não! Doctor, não! É foda, velho, que saco de caralho! Mas vamos ganhar! Sai fora, ah, você. Eu sei, sim. Quero pegar o sniper. Tem um demo atrás de você. Não importa, eu concluí meu objetivo de vida. Ah, o cara foi pro blue, velho. Oh, what the fuck? Você caiu na bilada do sino. LOL. Ah, para, mano. Isso não vai dar certo. Trickstab, trickstab. Ah, o cara me deu a HE. É de um trick stab no pa. Oh, what the fuck? Como ele tá com crítico, mano? Não dá um lucky guess. Ele me deu outro crítico, mano. Como isso tá acontecendo? Nas costas, véi. Você acertou essa luva nas costas, é tipo crítico. É, ela é 100% de crítico, se for pelas costas, a de risada. Nego por favor. Ah, mas change over. Nossa, morreu. Opa. Paragans, 1x1 com ele. Não posso com carne aqui. Eita, Branco. Fuck. Fuck. Corre. Come here, Guns, let me up the Uber. Você vai morrer? Não, né? Não, vai. Eita, prelo. Parou, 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 parou. Corre, Guns. Oh, no. Eita, lá vem. LOL, vai, Guns. Te peguei. Eu vou morrer. And I will always love you. LOL, Stone, você é meu herói. Você é meu herói. Sua puta, você quer me matar. Não, eu quero te fazer cosquinha em você. Eu não consigo. Eu não consigo. Não! Eu fiz cosquinha no ganso. Como você sobreviveu aquilo? Eu esquivei.